Uma parte funda pra ver como é que fica. E tem umas pedras ali, ó. Tem umas pedras ali. Eu vou entrar lá. Deixa eu ver se ali. Eu acho que é fundo. Já tá dando na minha cintura, velho, aqui. Eu acho que é fundo ali, hein, meu. Tô sentindo umas pedras aqui embaixo. Tá fundo. Eu tô com o celular e eu não consigo ir. Mas eu já tô. Veja só. Onde tá a água. Tá na cintura. E tem umas pedras embaixo. Eu tô querendo ir lá, mas eu não tenho como ir por causa. Por causa da. Tem umas pedras embaixo. E eu não tenho quem filme a minha ida lá. Mas eu vou ver se eu consigo. Tem um pescador lá dentro, ó. A praia tá deserta aqui. Mas eu vou ver se eu consigo ir ali. Aqui é fundo e eu precisava nadar pra ir lá. Eu vou ter que arrumar uma pessoa pra fazer esse vídeo. É um vídeo fundo. Aqui é uma, tipo uma ilha. E tem uns arrecife ali, aquelas pedras. Aquelas pedras lá, como você pode ver. Eu tava querendo ir lá, mas eu não. Eu não tenho quem segura o celular, então eu vou desistir. Mas eu vou ver se eu consigo arrumar uma pessoa pra ir lá. Pra mim ir lá nadando. Forte abraço de Lima Viagem. Tá vendo um pescador lá? O cara tá lá pescando, velho. E é longe, hein? Mais ou menos uns 100 metros. Entendeu, meus amados? Vou ver se eu consigo encontrar uma pessoa pra ir lá. Pra mim ir lá. A pessoa filmar. Lima Viagem vai nadar aí. Vou ver se eu consigo encontrar uma pessoa pra ir lá.